Bom dia, tudo bem? Espero que você tenha dormido bem, que tua noite tenha sido abençoada, que você possa ter descansado, né? Mais uma semana, mais uma sequência de dias de trabalho. E você hoje acordou e tem a intenção. A intenção de ter um dia abençoado. Sempre nós acordamos, sempre nós queremos algo abençoado para a nossa vida. Então, o nosso desejo diante de Deus, nosso, meu e de Marisa, é que você tenha um dia realmente abençoado. Tá? Mas eu gostaria também de meditar nessa manhã que nosso relacionamento com Deus, ele é um relacionamento muito profundo. Deve ser um relacionamento muito profundo. Nem sempre é, mas deve ser um relacionamento muito profundo. E quando você tem um relacionamento profundo com Deus, você de fato, né, tem a sua vida transformada. É engraçado, né? Certas coisas acontecem na nossa vida. É, aproximadamente foi em 2000 e 2005, 2006, mais ou menos, eu estava pregando na minha igreja sobre a bênção de Deus, que ela enriquece e não acrescenta dores. E eu estava falando sobre os elementos da fé, né? O primeiro elemento que constitui a fé é crer que Deus te ama, né? O segundo elemento que constitui a fé é a tua ação na direção daquilo que você quer mover a sua fé. A terceira coisa, o terceiro elemento, é saber que Deus pode realizar o milagre. E o quarto, o último elemento, é saber se aquilo que você pretende está nos planos de Deus para você, né? Essas quatro coisas determinam que a sua fé vai ser ativa. Eu estava falando que quem tem um relacionamento profundo com Deus é uma pessoa próspera. E eu estava incentivando a igreja a estudar, a batalhar, a trabalhar, né? E principalmente a estudar. Foi bem engraçado isso. Não, você tem que fazer o primeiro grau, fazer o segundo grau, tem que fazer uma faculdade, porque aí Deus vai prosperar na sua vida, vai fazer você abundar e tal. É, ter recursos, ter uma vida tranquila. Mas eu tinha parado a faculdade por conta de dificuldades de tempo, às vezes dificuldades financeiras. E eu tinha parado a minha faculdade por quase 10 anos. E como eu estava à frente da igreja, eu não estava muito preocupado em voltar a ter uma profissão. Eu já era técnico de nível médio. E assim foi. E terminou a mensagem, né? E o pessoal foi se despertando, cada um foi indo para sua casa e tal. Foi se preparando, eu estava lá no púlpito, recolhendo as minhas coisas, para descer também, para daqui a pouco ir embora. E aí Deus falou comigo, disse, muito bem, Roberto, você pregou uma mensagem inspiradora, você pregou uma mensagem que mexeu com as pessoas, essa mensagem veio realmente de mim. Mas e você? Aí eu parei e disse assim, mas como assim e você, Senhor? E Deus disse assim, tá, você pregou que todo mundo deve estudar para melhorar, mas você parou a sua faculdade, eu quero que você volte. E Deus falou comigo, né, dentro do meu coração, de uma maneira muito profunda. Eu acabei, no resultado, não vou prolongar mais a história, acabei indo fazer faculdade, né? Eu tinha iniciado com 30 anos, tinha parado com 35 por questões diversas. E essa mensagem eu voltei aos 44 anos, né? Aos 44 anos para a faculdade. Me formei com 47. E Deus abriu uma grande porta, realmente a minha vida mudou.
O que eu quero dizer com isso, nessa mensagem, nessa manhã? Creia no seu relacionamento com Deus. E quando você tem realmente uma ligação com Deus, não uma religiosidade, não uma espiritualidade abstrata, mas um relacionamento, e você crê que a palavra de Deus é verdadeira, ela transforma a sua vida. Que você medite nesse dia sobre esse assunto. Que você tenha um ótimo dia. É o que nós desejamos, eu e Maria. Tchau. Um bom dia.